tell me that I'll never be set free. I'm a parasite, creeping from a step into the night to find some food. Tell me, are you a bad fish too? Are you a bad fish too? Got no money to spend. I wish that night would never end. God knows that I'm weak. Would somebody give me up a dust reef? Se você gosta de cores e de moda, se ligue aí no nosso programa de hoje. Pode fazer comentários pelo facebook.com/uxtv ou pelo @uxtv no Twitter. Também pode acompanhar a programação da UxTV ao vivo, 24 horas, pelo site uxtv.com.br e também pode entrar em contato aqui, com o pessoal aqui da TV pelo telefone 3218-2194. Para quem está trabalhando com planejamento de produtos, já está praticamente com o próximo inverno pronto e já pensando no verão 2016, né? Para a gente conseguir ter aí uma ideia de quanto a gente se antecipa. Então, esse verão que chegou na loja, né, a partir de setembro, outubro ou um pouco antes ainda, ele foi planejado um ano de antecedência. Eu gosto de uma palavra que eu acho super bacana, que eu acho que é a volta à simplicidade. Por que que eu acho isso bacana? Porque a gente começa a ver toda essa questão dessas cores mais quentes que voltam, e a principal cor quente que eu acho que é o marrom, e ela está abaixo dos nossos pés. Então é uma volta da simplicidade, da humildade. A gente está com essa vontade de uma roupa mais limpa também, certo? Principalmente para valorizar mais o ser humano, para ele aparecer mais. Eu acho bacana também falar desses acessórios que fazem toda a diferença, né? Essa cara meio fã, meio alegre. E eu acho que a roupa está aí para nos deixar felizes. Eu acho que o verão tem essa cara de felicidade mesmo, junto com uma simplicidade. Não, realmente concordo. Concordo, inclusive, com as duas, né? Tanto na parte de que a gente fala sempre que moda é o futuro antecipado de um passado revisado. É buscar lá no passado muitas das tendências, peças que foram sucesso, aquelas que foram ídolos, né? Nos nossos guarda-roupas, nos tempos antigos, e trazer para o futuro, às vezes até de uma forma revisitada, mas com uma inspiração de novidade. E por que não? Tem várias tendências. A tendência da simplicidade hoje é uma tendência que atinge todas as culturas, tanto empresariais, administrativas e, por que não, na moda. A moda, geralmente, ela até vem antes, né? A gente pensa assim, a moda pode ser até... Tem pessoas que até acham que moda pode ser fútil, mas não é, não. Muitas vezes é a moda que inspira muitos setores, inclusive, da nossa economia, né? Então, eu acho que a moda, ela tá linda, ela tá bonita. Vocês vão ter uma amostra hoje aqui do que vai ser a coleção verão, né? Mas ela tá com um âmbito mais voltado para as pessoas. Ou seja, uma vez a gente criava só os estilistas, a gente cria realmente há um ano atrás, mas os estilistas criavam e daí depois botavam para as pessoas usar. Hoje não. Hoje, por exemplo, a nossa tendência, o que está nas coleções das drops de mentas hoje, foi inspirada nos nossos clientes. Eu vou convidar todo mundo para assistir o material que a nossa equipe de reportagem fez, mostrando assim aquelas peças que vão ser a cara do verão de 2015, que vale a pena o investimento, e também alguns termos aí. Você já ouviu falar, por exemplo, em candy colors? É isso que a gente mostra a partir de agora nessa reportagem. Olha só. Finally, I'm where I wanna be. I didn't think this life was gonna be for me. As must-have hoje são aquelas peças que não podem faltar no guarda-roupa das pessoas no verão. Aquelas que já foram testadas até em outras partes do mundo, no hemisfério norte, neste verão, e que realmente as pessoas botaram como objeto de desejo, né? Um exemplo que a gente tem são as peças de franja. As peças de franja são maravilhosas, né? Outra peça é o jeans destroyer também, que está muito em alta agora nessa coleção. As peças claras, a tendência off-white também, as rendas estão muito presentes nessa coleção também como um todo. Como as
heavy também na parte de calçados e acessórios. É muito forte a parte das sandálias em franja, né? Que estão muito em alta nesse verão. As clutches, capa de revista também, que é a sensação no momento que as blogueiras estão usando. O pulseirismo também é uma parte muito importante. As pessoas usando duas, três pulseiras ao mesmo tempo. E mesmo no calçado, o animal print. Os detalhes, né? Em couro liso, couro em uma cor, com animal print, como é o caso deste sapato, que é um salto super gostoso e mistura uma cor misturada com animal print junto. Também nós temos aqui as sandálias Birkin, que é a sensação do momento, onde hoje os mais famosos, né, do hemisfério norte estão usando direto. São as cores mais suaves. Imaginam aqueles clientes que gostam de deixar os tons dos seus guarda-roupas mais suaves, né? Aqui vocês podem ver os tons de suaves, de rosa, de verde, de azulzinho, de amarelinho. São aquelas pessoas que geralmente têm um estilo um pouco mais romântico, mais delicado. E nem por isso não precisam usar somente o estilo delicado. Tanto que no guarda-roupa desse verão, as pessoas vão estar usando esses candy colors com roupas mais fortes, com jeans destroyer, dando um ar mais arrojado até, como se fosse um romântico revitalizado. Realizado, renomado. As grandes sensações, eu creio que sejam as calças color, como essas aqui, nas cores de vermelha, de azul, que vão ser a sensação de os homens botar mais cor na hora, de não ser sempre o jeans da mesma cor, né? As camisetas, eu digo que tem até a parte da mais suave, né, dos homens que gostam das cores mais suaves, mas nós temos cores muito fortes, o azul verdejante na parte do masculino vai estar muito em alta, a parte do pink também vai estar muito em alta, coral, bermuda sendo usada até com camisa, camisa aberta, com as batas masculinas, e na parte dos calçados no masculino, a grande sensação vão ser os Docksiders. Os Docksiders são calçados muito confortáveis, eles não precisam ser usados com meia, né? Então isso já vai ser uma sensação pro homem de conforto também maior. Tem pessoas com estilos muito diferentes e a roupa tem que representar o estilo da pessoa, mas ela pode representar o estilo e deixar ela bonita ao mesmo tempo, deixar ela confiante ao mesmo tempo, deixar ela mostrando a personalidade legal que ela tem através do seu visual. O Brasil é a cor, né? É a cor do hemisfério todo. Ele nos transmite todo o tropicalismo que estão vindo nas estampas, os florais. Isso é muito importante. Nós, os brasileiros, somos premiados a fazer um trabalho totalmente criativo. Acho que o Brasil tem esse dom. A gente agora já está pesquisando, como já falaram ali a Janete, nós já estamos pesquisando o verão 2015-16, né? Que a gente tem que estar na frente. Então, a partir de fevereiro ou março, a gente está pesquisando e vai passar para o nosso associado e todos que tiverem interesse lá no nosso evento do Polo de Moda, lá do Integra Moda. Nós vamos estar apresentando o verão 2015-16. As cores claras continuam e estampa. A estampa eu acho assim que veio para ficar, porque eu acho assim que, na realidade, o inverno sempre vem uma coisa mais tranquila, um pouco mais apagada. Mas a cor, eu acho assim, ó, que ela transmite, parece que de dentro para fora, né? Alegria. Então, assim, as pessoas estão querendo ter a simplicidade, como a Cristina falou, e ao mesmo tempo ter alegria. Então, acho que a cor e estampas. Com certeza. Transparência, tá? É uma coisa que pode apostar. As saias godê, cintura marcada, saias midi, mini. Midi? O que é midi? É as saias que ficam por... uhum. logo abaixo do joelho. Uhum. E uma coisa assim, as cores, cor. Brasil é cor. Todo mundo conhece o Brasil pelo histórico de cor, colorido. O brasileiro é bem isso. É alegria. Eu acredito que, pelo que a gente já está vendo aqui, tem bastante gente de calça branca. Eu apostaria no branco, continuaria apostando, que ele tá tomando gosto das pessoas. Agora estão aceitando o branco, inclusive, até utilizando ele no inverno. Então, acho que o branco pode apostar que, tanto para verão como para inverno, ele vai continuar. E também as calças um pouco mais relaxadas, as calças carrot, que é... carrot de cenoura, ela tem esse formato de cenoura mesmo,
trazendo conforto e essa coisa da simplicidade, da pessoa se vestir mais à vontade. Na verdade, o meu trabalho e o da minha colega Paty é mais de adequação do cabelo da pessoa com a moda, que é o que se fala tanto. Eu acho que nunca teve tão em alta falar sobre tendência. É diferente de falar sobre a moda, né? Uhum. A tendência dos cabelos, na verdade, é o que todo mundo já falou da moda, que é a naturalidade, cuidado. Na verdade, Vi, toda vez que a gente pensa em cabelos de verão, a gente pensa em naturalidade, a gente pensa em uma mulher sedutora. Então, sempre tem alguns formatos já prontos, né, sobre o verão. Mulher mais sedutora, a questão da água, a questão do calor, a questão da possibilidade de prender um cabelo. Mas eu acho que, acima de tudo, o cabelo é a comunicação que tu faz com as outras pessoas. Moda, aliás, é a comunicação, né? Então, a maneira com que tu quer que as outras pessoas te vejam. Fez uma brincadeira, a gente colocou no Facebook, né, a rede de olhares que nós viríamos e colocamos isso para as pessoas. Quem gostaria de fazer essa mudança, né? Nós colocamos uma mudança radical, dois pontos, e ela se inscreveu. E a Fabi topou, se jogou. Hoje a gente vai raspar o cabelo dela, um ato herói. Não, mentira. Não, não. É Jeff, diga, amor, começa, tá? Depois, daqui a pouquinho, a gente mostra. Aqui eles estão mostrando a primeira das tendências dentro da nossa coleção, que é o street art. É uma tendência mais inspirada nas grandes cidades, né? Quase todas as tendências hoje, elas estão inspiradas no Brasil, nas nossas cidades. Aqui vocês imaginem uma cidade sem praia, uma cidade onde tem o pop urbano, uma cidade onde tem o grafismo, uma cidade onde as pessoas são descontraídas, mas uma cidade sem mar, uma cidade onde as pessoas gostam de se diferenciar, às vezes por um detalhe, por uma estampa, um dizer diferente que usam na sua camiseta, um detalhe de uma peça de couro, como a saia dela, um detalhe de franja, onde faça ela ter uma personalidade diferente das outras pessoas que estão andando nessa mesma cidade, de um jeito rápido, né, atordoado, né? Caxias do Sul é uma cidade assim também, metropolitana, e a street art, ela vem para mostrar que a gente pode ter arte dentro do próprio guarda-roupa. Então, eu acho que sempre foi muito clássico o guarda-roupa masculino, né? Sempre se espelhou muito lá fora, no clássico e no invernal, nas cores sóbrias. E o Brasil, como todos já falaram, é muito colorido. Então, acaba respingando para até as pessoas que são muito clássicas, né? Então, quando as pessoas mais clássicas começam a usar, vira um colorido. Todo mundo começa a usar mais colorido. E a cor realmente entrou no guarda-roupa masculino. As marcas muito se diferenciam pelas cores também. Se destacam muito pelas cores, né? Tendência de cair um pouco estampa, parece que esse verão veio alguma coisa mais lisa, mais clean, né? Tipo, é o que eu senti, assim, de minha parte. Funk lá no Morro da Mangueira, essa menina tá dizendo sim, eu sei. Noite bamba, tudo a beça. Baião na rampa do cruzeiro, essa menina tá dizendo don't worry, cause everything's gonna be alright. Everything, everything, you'll be played by night. Seu nome é Jack, eu tequila. Oh, Jacqueline, Misty, eu tequila. Reggae lá na rádio do café, rapaziada que tiver afim, vai lá. Vou ficar com Jack, se é que Jack vai pra lá. E se não for, já foi. O bonde do desejo segue o rumo, caixa, bumbo e sexo. Saudade na rampa do mundo, oh, oh. Seu nome é Jack, eu tequila. Oh, Jacqueline, Misty, eu tequila. O Jack foi nascer numa cabana e noa, noa, só do Tahiti na pele na boa. Seu pai cruzou o mar com duas filhas da canoa, coco pra beber, leite de lioa. Jack, uma menina tão bonita que enjoa, enjoa de vertigem, viagem de avião, olha tu de virgem, dois olhos de amêndoa.
macaca dela, macaca gazela, linda toda, toda linda ela, toda beleza se reconhece nela. Jack, tequila, Coca-Cola e água, água, língua, mingua, minha mágoa. Tequila, oh, chocolini, misti, eu, tequila, oh, eh, avô, você é verero, ah, avô, você é verero, reggae lá na rádio do café. Rapaziada que tiver afim, vai lá. Vou ficar com Jack. Se é que Jack vai pra lá, e se não for, já foi. O bonde do desejo segue o rumo. Caixa, bumbo e sexo. Saudade na ampa do mundo. Oh. Seu nome é Jack, Jack. Mudar uma pessoa é muito rápido, né, Vi? É. O difícil é acertar e ver se ela gostou. Ai. Já se viu? Não. A gente mudou tudo, Vi. A gente mudou até a cor vamos dela. Vamos ver. Não, olha, nada. Olha lá pro retorno do vídeo. Vamos ver. Fábio. O pessoal em casa se vê ela chorando. Foi nada, Vi. Olha ali, Fábio. Gostou? Nossa, ficou lindo. Oi? Ficou lindo. Gostou? Muito. Eu tava precisando. Cara nova nesse verão, né, Fabi? Total. Cabelo faz a diferença numa mulher também, muito, né? Muito, nossa. Obrigada. É outra vida. Que bom que você topou. Jeff, explica pra gente o que, que você fez aí na Fabi. Na verdade, a nossa opção, como ela tem muito cabelo e a característica é um fio mais grosso, é de trazer ele pra um bob longo. Que é esse ossinho que a gente está falando agora, que é um novo Chanel, na verdade, que está todo mundo falando que é o cabelo que está na moda. É um cabelo mais prático, onde você pode prender, você pode fazer seu exercício físico. Desfiei um pouco para dar leveza para ela. A gente fez lá no salão, um pouco antes de vir para cá, uma cor, dando um pouco mais de atenção para a parte da frente dela. A gente conversou um pouquinho antes e ela está passando por um momento de troca. Então, na verdade, a gente aproveitou o tema verão, colocamos um pouquinho de tom quente, que é a terra que a gente estava falando, e que dê boa sorte para ela. Na verdade, a gente trouxe só coisas que ela nos trouxe, a gente trabalhou os tons que ficam bem para ela. Mas é um corte médio, é um corte muito simples, um corte que qualquer mulher pode usar, que fica muito bacana, dá para prender, fazer penteado. A maquiagem, ela também acompanha um pouco essa coisa toda da moda, acompanha muito, né? Essa coisa toda da moda. E é bom porque o verão traz essa coisa de se permitir. Então, a gente está aberta a temporada de cores e misturas, e o descombinado é o que combina. Então, a gente pode jogar verde com azul, com amarelo, com todos os tons de dourados, vão estar super em moda. Bocas coloridas, laranja, rosa, pink. Claro que as cores, a maquiagem tradicional marrom nunca sai de moda, né? Os tons nudes também são bem bonitos, mas esse verão ele traz um pouquinho mais de ousadia. Pode mandar pelo @uxtv no Twitter ou pelo facebook.com/uxtv pelo Facebook. E pode acompanhar a programação da UxTV 24 horas por dia pelo site uxtv.com.br e também pode ligar pelo telefone 3218-2194. Para conversar com nossos especialistas aqui. Essa próxima tendência, melhor, ela se chama-se tendência pôr do sol, baseada em cidades praianas. Claro que essa não é uma roupa para ela ir para a praia, uma roupa para ela ir para alguma ocasião, mas é uma tendência que ela contempla como se fosse o pôr do sol. Imaginem aquelas cidades praianas, imaginem assim, olha essa barra de azul verdejante no casaco dela, as franjas, as cores claras, né, que puxa muito as pessoas bronzeadas usando, as roupas tramadas, teladas, que podem ser usadas inclusive sob os biquínis.
E ela realmente é uma tendência que contempla as pessoas, assim, eu digo assim que mais ou menos 30% das pessoas acabam entrando nessa tendência. E o homem? O homem aqui também vai vestir uma tendência onde ele tem cor, ele tem essa tendência de usar uma camiseta, um sapato color, uma calça mais clara, né? Exatamente nessa tendência. Onde vocês podem ver que ele faz uma combinação, mas também sem muita combinação, né? Nada aquela coisa de ficar combinando cinto com sapato ou vice-versa. A camiseta também, geralmente, ela é mais degotada, mais aberta. O tecido, ele é muito fininho, ele já é um tecido baseado para as pessoas ficarem confortáveis, né? Muito legal. E bacana falar também numa tendência das bolsas menores, para a gente ter cada vez menos celulares e iPads e conseguir falar direto com as pessoas, uma volta humanização, eu acho legal pensar de novo nisso. Mas o acessório muda sim. Da Mata Atlântica, que persegue o nosso litoral, daquela busca nas praias mais desertas, mais escondidas, mostrando para as pessoas essa beleza que é o Brasil. Então, a gente tem estampas que remetem à mata, aquelas flores encontradas no meio da mata, enfim. Também temos o náutico, que aparece e vem que desde é um clássico, sempre, né, é o clássico, porque existem as pessoas que gostam daquele colorido exuberante que está vindo nesse verão, mas também tem aquelas mais clássicas, assim como a modelagem. A modelagem, esse ano, ela veio um pouquinho mais inteirinha, falando das calcinhas, então, tem as calcinhas mais altas, as mais fechadinhas do lado, mas também não podemos esquecer daquela que gosta mais fininha na lateral. O importante da moda praia é sentir-se confortável. Eu acho que, como nós já conversamos antes aqui, o conforto é a base de tudo. O dia a dia, enfim, é igual à moda praia. E também não podemos esquecer das saídas de praia, que esse ano elas estão bem interessantes, porque elas podem ser usadas tanto para ir à praia, quando sair da praia, quanto podemos levar elas para o dia a dia. Temos as rendadas, os vestidos que podemos sair da praia e ficar o dia inteiro com eles super confortáveis, as que têm, enfim, transparência, as que combinam com o biquíni e, às vezes, também o descombinar está bastante em alta. Acho que é interessante a gente comentar também a importância dos tecidos, que os tecidos são fluidos. Você é designer em moda, né? Isso. A questão das transparências, uso das fibras naturais, os algodões, os tramados. Acho que isso também é muito importante no verão. Eu acho que é muito bacana a gente pensar nesses tecidos mais naturais, os linhos, os algodões. E pensar também que as calças pantalonas, as saias amplas, as saias midi, como as meninas falaram, são bem bacanas para uma escolha de agora, porque deixa o look mais feminino e também valoriza a natureza da simplicidade. Muito em alta agora é o trabalho manual. Então, as pessoas estão olhando muito a moda étnica, o trabalho de tricô, o trabalho rendado. Eu acho que isso é uma tendência bem forte agora que o mundo todo está olhando para isso. E eu te diria, assim, peça-chave, então, está se usando bastante agora a camisa de manga curta e os vestidos camisa. Para homens e mulheres. Homens e mulheres, exatamente. Então, essa tendência terceira, a gente chama ela de contraste de cores, né? Claro que aqui os modelos estão vestindo uma peça mais arrojada, como se ela fosse para uma balada, né? Para fazer um passeio mais diferenciado à noite. Mas é uma tendência que ela é baseada no interior do Brasil. Aqui volta geralmente os tons de marrons, os jeans desgastados. Imaginem como se fosse aquelas casinhas antigas onde tem, né? Aquelas casas onde as portas são verdes e a casinha já é aquela madeira desgastada. Então, é baseado numa simplicidade. Márcia, e os homens, modelagem mais slim, mais justinha no Exatamente, corpo, né? Exatamente, mais slim. Também tem essa coisa de poder jogar um calçado mais fechado, né? Com visual. Essa tendência das camisas com esse brilho acetinado também é uma tendência muito forte que pegou nessa coleção. As camisas bem slim, né? Claro que os homens vão ter que estar mais malhados, né, para jogar e não é jogar esse tipo de visual, e não é todos que vão se adequar, mas é uma tendência muito forte também dentro dos contrastes de cores e também o jeans cada vez mais destrói. Janete, você que é uma pesquisadora, então, de tendências, O leque de possibilidades é muito grande, né, Vivi? Então, tudo está na moda, de uma certa forma. O que é importante que a gente consiga perceber é realmente o que já foi comentado em termos de comportamento. O que tem mais a ver com o estilo da pessoa, com a forma
dela ser, com as atitudes que ela tem, com os ambientes que ela vai estar, né? Eu fui criada com ela, com a minha nona, uma grande modista na região de Gramado e Canela, e eu resgatei uma saia midi dela, que tinha 43 anos, mais um aninho mais velha do que eu, porque eu não achava a saia midi que eu queria. E coloquei com uma gladiadora e postei, só que eu não imaginei que ia ter a repercussão que tivesse. Todo mundo me pedindo onde tinha aquela saia, como é que era aquela saia. E realmente, tu pegar peças do passado, tu revisitar para o presente com acessório faz toda a diferença. É, na verdade, eu escolhi uma maquiagem um pouco mais colorida, porque a mídia me permite mostrar como também essa é uma possibilidade possível e que dá certo. É, a Milha é mais loirinha, ela tem um biotipo mais claro. Então, eu escolhi os tons mais roxinho em cima, um tom mais colorido. Delineei também com um delineador roxo, mais berinjela. E embaixo eu coloquei um tonzinho de verde, que ele abre a expressão de olho, dá um colorido, dá um divertido para essa maquiagem. Um toquezinho de verão. Dá para brincar então, Paty? Ó, você misturou o verde com o roxo, tudo ok? Tudo ok, tudo super ok. Combinações bem legais, azul com amarelo, fica bonito. Os delineadores estão super voltando, os coloridos. Para a gente não errar, eu acho que é mais fácil trabalhar com os tons escuros. Roxo bem escuro, amarelo, os amarelos mais queimados, os azuis também escuros. Eu acho que é mais fácil em casa de combinar. Teríamos que mostrar a moda festa, aquela ocasião diferenciada, um casamento, uma formatura, onde a mulher realmente vai poder usar um pouquinho mais do glamour, explorar a cor, o brilho. Nesse caso, ela está usando até um nude, mas ela pode explorar de formas diferentes esse brilho todo, né? Onde realmente ela explora na cor, ou melhor, ela explora no brilho, mas a cor ela já põe uma cor mais suave para realmente ficar muito chique. E é uma ocasião onde ela pode estar muito bem vestida, brilhando e valorizando a silhueta que ela tem. E quem não gosta, né? Qual mulher não gosta de às vezes entrar dentro do vestido de festa e arrasar numa ocasião? Ter um dia de Cinderela, uma noite Exatamente, de Cinderela, né, Márcia? Né? A gente sonha com isso, as mulheres são assim, né? E os homens também. Muito obrigada, pode dar mais uma voltinha. A gente se encontra numa próxima. Até mais.